hello, baby, you called, I can't hear a thing. I have got no service in the club, you say, say. What, what did you say? Oh, you're breaking up on me. Sorry, I cannot hear you, I'm kinda busy. Você vai ver agora a apresentação do Ronaldo, que é o do meio, Beyoncé. Quem é o Anderson, da direita ou da esquerda? O Anderson é o mais alto e o Carlos Eduardo Silva, que está do lado direito. Muito bem. Que, aliás, parece muito a Beyoncé. Tá vendo? Gostei como que é, parece muito a Beyoncé. Ai! Parece muito a Beyoncé. Tá pronto? Vá lendo! O auditório vai jogar. Solta a música, Ivan! Thank you.
com os meninos aqui, porque é interessante. Tudo bem, você é o Anderson, é isso? Anderson, ensaiou quanto tempo? A gente ensaiou mais ou menos umas 3 semanas. 3 semanas? Você é fã da Beyoncé? É, mais ou menos. Agora você é a Beyoncé, representa a Beyoncé no grupo, né? Você tem quantos anos? Eu tenho 19. Você é o Ronaldo, né? Você dança muito bem, o Ronaldo. Você ensaiou muito? Muito, bastante. Madrugada, acordado pra vir aqui. Você ensaiou mais que ele? Ensaiei muito. Sozinho? Quando eu tava sozinho, eu ensaiava sozinho, mas sempre a gente podia estar junto, ligava, vem pra casa, vamos ensaiar, passava a madrugada inteira ensaiando. Tudo bem, você é o Carlos Eduardo, é isso? Isso. Ah, é. Já falou tudo, já falou, é irmã do Maria. Amanda por cima é Beyoncé. Amanda, você acha que o homem é capaz de dançar tão bem quanto a mulher? Com certeza. Eles ali mandaram bem, a gente assistiu lá atrás. Muita energia e a gente também tem um sangue gay. Agora vocês botam bem, é claro, no grupo de vocês, né? Com certeza, a gente vem pensando em ganhar, né? Bem, quem será que vai levar a moto hoje? É o grupo dos meninos ou o grupo das meninas? Bom, o julgamento, claro, esse julgamento quente vai ser daqui a pouquinho, depois do intervalo comercial. Não perca! Quem vai vencer hoje o concurso Beyoncé e levar a moto 0 km? Rapidinho! Estamos no instante, agora. Ai. Bom, agora vamos ver se hoje... Se hoje vai vencer o lado masculino ou vai vencer... do lado feminino. E lembrando que o primeiro colocado vai, olha o prêmio que leva o primeiro colocado. Mostra a moto. Olha lá, Moto Trax. A moto que conquistou a Ivete Sangalo. Uma super moto de presente, hein? E o detalhe, o segundo colocado ainda leva R$1.000. Que beleza, né? Muito bom, muito bom. Posso te fazer uma pergunta em inglês ou seu inglês não está muito bom? Não, pode fazer português. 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 O inglês está meia boca. Tá meia boca. Melhorar. Ok. Então, muito bem, agora chegou a hora do julgamento. Vamos lá, bananinha. O auditório vai julgar. O auditório julga, mas julguem o talento, a dança, a energia. Vamos lá. Primeiro, aplausos para Ronaldo, Anderson e Carlos. Lembrando que está valendo a moto 0 km para o primeiro colocado, R$1.000 para o segundo. Elas estão enlouquecidas. Agora, aplausos para Amanda, Michelle e Angélica. Vitória dos meninos. Chega, amigo, amigo. Que foi? Chega de frescuragem, filho. Chega, chega. E olha, para se inscrever no concurso Beyoncé, basta entrar no site do SBT, tá bom? sbt.com.br/domingolegal. Faça sua inscrição. Aqui todo mundo pode participar. Homem, mulher, gordinho, magrinho, burrinho. O primeiro lugar leva uma moto e o segundo R$1.000 que vai render para elas. R$1.000 para o segundo classificado. Muito obrigado. Obrigado, hein? Parabéns, okay, parabéns. Okay. Adorei vocês. Muito também. Bom. Parabéns. Tchau, obrigado. Tchau, gostosa. Tchau, tchau, gostosa. Telefone depois, tá? Ok? Oi, Celso. Oi. Celso, eu queria avisar. Ai, thank you, thank you. Eu estive em Ribeirão Preto semana passada no Circo Máximo, foi um sucesso, deu quase 4 famílias lá no circo. E eu vou estar quinta-feira que vem de novo em Ribeirão Preto no Circo Máximo. Quinta-feira, tá bom? Ai, muito bem. Thank you. Obrigado. Obrigado. Daqui a pouquinho eu vou estar em Bofete, daqui a pouco, Bofete e depois Olambra. Muito bem, vamos aplaudir Banana tchau. C, tchau, que é um sucesso. Tchau, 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 Banana C. Thank you, tchau, tchau. Obrigado. Tchau. Ótimo. Cadê a Nancy? Quase que eu caio. Quase que você caiu, tô vendo. Ai, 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 ai. Cadê a Nancy? Pode entrar, Nancy. A Nancy é a senhora chuva. Vem, Nancy.